Amém. E é uma honra estar aqui ministrando os príncipes e as princesas do Senhor. Eu quero que o Senhor me dê graça, que a graça dele é o que nos basta. Amém? Eu estava pensando, meu Deus do céu, tanto pregador, glória a Deus. Nós vamos pegar o que o pastor Luiz pregou, o que o pastor Fernando pegou, o que o Jacques pregou e vamos fazer uma coisa só, porque é muita informação, e vamos ministrar de novo. Mas aprove a Deus colocar uma palavra no meu coração. Onde o pastor Luiz, ele ministrou com muita autoridade na questão da paternidade. E Deus tem restaurado a paternidade. Mas nessa manhã o Senhor colocou no meu coração uma palavra para os filhos. Porque na eternidade pastores não vão entrar. Evangelistas não vão entrar. Mestres não vão entrar. Apóstolos não vão entrar. Agora filhos vão entrar. O céu é um lugar para os filhos e não para títulos. Amém? Pastor Luiz disse que era para eu pegar levinho. Eu vou procurar pegar levinho. E nós estamos vivendo esse tempo. O pastor Jackson falou também dos ciclos. Os ciclos são móveis, mas os princípios são eternos. A Bíblia diz que o Espírito Santo, ele se movia sobre as águas, mas o fundamento era a palavra. O Espírito Santo, ele se move sobre a palavra liberada de Deus. Amém? E a palavra que o Senhor colocou no meu coração está em Êxodo, no capítulo 20. Essa palavra tem sido rema na minha casa, ela foi rema na minha casa. Êxodo 20, adoramos o Senhor com toda a nossa alma, com todo o nosso entendimento, com toda a nossa força. E esse é o primeiro mandamento. E quando o Senhor nos dá os mandamentos, através de Moisés, os primeiros quatro mandamentos falam da pessoa de Deus, de honrar a Deus, de adorar a Ele. Só que o quinto mandamento fala para os filhos, que está ligado naquilo que Jesus disse: amarás o Senhor teu Deus e ao teu próximo como a ti mesmo. Então o quinto mandamento está aqui em Êxodo 20, no versículo 12: honra teu pai e tua mãe, para que se prolongue os teus dias na terra que o Senhor Deus te dá. Aí eu gostaria que você fosse lá para Efésios. O mesmo fundamento agora no Novo Testamento. Os princípios de Deus não mudam. Efésios 6, no versículo 2 diz: honra teu pai e a tua mãe, que é o primeiro mandamento com promessa, para que te vá bem e sejas de longa vida sobre a terra. Mas também na mesma Bíblia diz em Deuteronômio 27:16: maldito quem desonrar o seu pai ou a sua mãe. E todo o povo dirá amém. Eu quero dizer para vocês nessa manhã, queridos, que talvez muitos de vocês que estão aqui vão precisar voltar para casa e fazer muitos consertos. Porque tanto se fala de pecado no corpo de Cristo. Falamos de tantos pecados de imoralidade, de prostituição. Mas há um pecado que pouco se confessa, que é o pecado da desonra aos pais. E a desonra aos pais, ela está ligada ainda hoje com a minha e a tua vida. A primeira vez que a Bíblia, ela fala do casamento. A primeira vez que a Bíblia, ela nos libera para o casamento, é quando nós deixamos pai e mãe e nos unirmos a uma mulher ou ao seu esposo. Então é uma transferência. E aí a questão é: como eu e você deixamos a casa dos nossos pais para nos unirmos em uma nova aliança em casamento? As atitudes que eu e você tivemos como filhos, se não foram bem resolvidas, elas vão refletir no nosso casamento, no nosso ministério e na comunhão.
Por isso que o Senhor está trazendo o resgate dos seus princípios. Eu e você não podemos mudar a realidade que nós nascemos, podemos? Tem como dizer, oh, eu não quero esse pai, eu não quero essa mãe, eles não são bons para mim. Não tem como. Porque aprove a Deus ser aquele ventre bendito para te gerar. E aprove a Deus ser aquele homem com a glória de Deus para fecundar sua mãe. Não tem como mudar isso. E muitos filhos entraram num casamento com esse pecado da desonra aos pais. E hoje nós não entendemos o que acontece na igreja de Jesus Cristo. Gente, eu nunca vi tanta desonra no meio do corpo de Cristo. Não sei quanto a você, mas parece que os nossos filhos espirituais muitas vezes não nos honram. Como eles poderão honrar se de repente eu e você estamos carregando um manto de maldição e de desonra aos pais? Como eu espero uma honra dos meus filhos espirituais se eu não honrei os meus pais naturais? O Senhor quer remover todo opróbrio, toda vergonha. E nós temos aprendido a sermos boas esposas, boas mães, homens de Deus, resgatado a hombridade, a masculinidade. Mas nós precisamos considerar o nosso passado. O livro de Ageu diz: considerai o vosso passado. Pastor, eu tenho que voltar para o meu passado? Não. Nós precisamos consertar o nosso passado diante do trono do Senhor. Porque o pastor Jackson falou ontem também do trono de justiça de Deus, que é justiça, é juízo, é misericórdia e verdade. Mas muitos de nós talvez não saibamos que há um trono de iniquidade também nas regiões celestiais. Esse trono está relatado nos Salmos de número 94, no versículo 20, que nos diz assim: por acaso pode acaso associar-se contigo o trono de iniquidade que forja o mal, tendo a lei como pretexto? Ezequiel 28,15 nos diz: perfeito eras nos teus caminhos desde o dia em que foste criado, até que se achou iniquidade em ti. Muito se fala de iniquidade, mas pouco se entende de iniquidade. Aonde está ligada essa raiz de iniquidade, se não no trono de Satanás? E hoje estamos diante de um trono de justiça, mas temos raízes ligadas ainda com o trono de iniquidade. Pastor, o que é um trono de iniquidade? O que é uma raiz de iniquidade? Iniquidade no grego. Eu não sei falar palavras bonitas, como o pastor Jacques. A gente não sabe, né, pastor? A iniquidade, ela quer dizer violação da lei, ilegalidade. Queridos, todas as vezes que eu e você quebramos um princípio de Deus, uma lei de Deus, nós cometemos um pecado de iniquidade. E a partir dali, o pecado, ele começa a ser gerado. É uma raiz que precisa ser arrancada dos filhos de Deus e do reino de Deus, e dentro da igreja do Senhor. Aí eu queria que você analisasse agora quantos pecados nós temos talvez cometidos como liderança, quando nós violamos a palavra do Senhor. Quando nós adulteramos a palavra do Senhor, assim como o pastor Jackson prega da noiva adúltera. Eu quero trazer mais algumas coisas para vocês aqui, embasando o que eu estou falando. A base legal que Satanás usa contra nós é a própria palavra de Deus. Você sabia disso? Lucas 3, no versículo 38, nos relata que Adão, ele era filho de Deus. E Deus havia dado uma ordenança para o seu filho, dizendo o quê? Que de toda a árvore do jardim ele poderia comer livremente.
mas da árvore do fruto do conhecimento do mal, essa ele não poderia comer. Porque o dia que ele comesse, certamente ele iria morrer. Queridos, se tem uma coisa que Satanás ele está lutando desde o princípio, é para roubar a nossa paternidade e a nossa identidade. E Satanás ele conseguiu roubar a paternidade e a identidade no Éden. Você sabia disso? Mas em Jesus isso foi resgatado. Vamos chegar ali já. E olha como Satanás ele distorce a palavra de Deus. Ele chega para Eva e ele diz assim: a serpente mais sagaz que todos os animais selváticos que o Senhor Deus tinha feito, disse à mulher: é assim que Deus disse, não comereis de toda a árvore do jardim? Foi assim que Deus falou? O que, que Deus disse? De toda a árvore do jardim tu podes comer livremente. Ele já distorceu alguma coisa aqui. E quando o princípio já começa a ser distorcido, o que, que a Eva disse? Ah, é verdade, nós não podemos comer nem tocar, porque o dia que nós comer ou tocar, nós vamos morrer. Aí o que, que Satanás disse? Certamente não. O que, que Deus disse? Que certamente eles iriam morrer. Vocês entendem a sutileza? Como ele vai distorcendo a palavra do Senhor? Então nós saímos do jardim agora, do Éden, jardim, e chegamos no deserto. E agora aqui no deserto, Mateus 4, a partir do versículo 3. Então o tentador, aproximando-se-lhe, disse, de Jesus, né? Se és o Filho de Deus, ele já começa a colocar em dúvida a identidade de Jesus. Se tu és o Filho de Deus, por quê? Porque ele sabia que a nossa identidade estava na mão dele. E agora Jesus estava resgatando tanto a identidade como a paternidade. E ele queria perpetuar isso. E aí ele diz: manda que essas pedras se transformem em pão. Olha como ele é catinguento. Manda. Sabe o que acontece hoje? Querido, mas tu não és o Filho de Deus? Então ordena, usa a tua autoridade. Tu tens autoridade. O que que Jesus disse? Jesus, porém, respondeu: está escrito, não só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Queridos, não adianta ter uma autoridade. Ah, eu sou filho de Deus. Ficar mandando e ordenando, se não saiu da boca de Deus para você fazer. Jesus disse: está escrito. Mas olha como ele é, sem vergonha. Então o diabo levou ele à cidade santa, não conseguiu ali. Porque primeiro ele começa a querer usar, mandar nós. Jesus discerniu: essa não é a voz do meu Pai. O único que pode me ordenar, me mandar, é o meu Pai. Jesus sabia ouvir a voz do Pai. E muitas vezes eu e você, queridos, até mesmo como pastores, nós não conseguimos discernir a voz do diabo e a voz do Espírito Santo. O diabo, ele usou outra estratégia. Então o diabo levou a cidade santa, colocou-o sobre o pináculo do templo e disse: se tu és o Filho de Deus, atira-te abaixo. Agora ele diz: porque está escrito. Quando Jesus disse porque está escrito, ele pensou: não, é, ele disse que estava escrito. Agora eu vou dizer: te atira daqui para baixo porque está escrito. Faz, Jesus diz que é para tu fazer. Faz, o Pai diz que é para tu fazer. Ele usa a palavra, ele começa a distorcer para o jeitinho dele. Queridos, como nós precisamos de discernimento espiritual. Como nós precisamos de discernimento espiritual para discernir as astutas ciladas de Satanás. A
Aí Jesus, com toda a sabedoria dele, e o diabo dizendo: aos seus anjos ele vai ordenar para te guardar. Pode fazer, Deus está nesse negócio. Espera lá. Espera lá. É Deus. O que, que Jesus disse? Também está escrito, diabo: não tentarás o Senhor teu Deus. E ele não sossegou. A Bíblia diz que ele levou ainda Jesus a um monte muito alto, mostrou-lhe todos os reinos do mundo e a glória deles, e lhe disse: tudo isso eu vou te dar. Aqui não tinha mais palavra nenhuma, porque ele disse: não, não consigo convencer isso aí na palavra, não tem jeito. Então vou pegar ele no coração, vou ver o que está no coração dele. Eu vou te dar tudo isso aqui, ó. A glória do mundo eu te dou a fama, se tu tão somente me adorar. Como há a inversão de valores e princípios. Tá bom, eu me dobro. Me dá a fama. Eu me dobro. Eu vou te adorar. Porque as pessoas vão pensar que é Deus que está me dando. Porque o ídolo está no coração. E é aqui, queridos, que muitos homens e mulheres de Deus têm caído. Porque almejam um lugar mais alto, almejam um lugar de adoração. Quero dizer para vocês, Satanás, ele é expert no comércio. A Bíblia diz que ele era o líder de louvor e de adoração, e ele fazia o comércio das pedras preciosas. Ele sabe o valor. Como nós temos negociado a unção. Muitas vezes, gente, eu gosto muito de brincar. Não acaba em nada. Só que, vocês sabem disso, né? Não acaba em nada. Só que eu sei o lugar que eu estou em Deus. Eu não me assento à roda dos escarnecedores. Sabe por quê? Porque uma gota de unção custou muito, tem um valor muito alto para Jesus. E muitos perdem a unção numa brincadeira, na roda dos escarnecedores. Oramos 2 horas, oramos 3 horas, e em 2 minutos jogamos fora porque não valorizamos. E aí queremos que o Senhor pegue uma jarra e derrame unção. Ele não faz isso, ele vai por gota, gota em gota, gota em gota. Porque foi com gota no Getsemane. Não foi assim, foi em gota. Cada gota tinha um preço. Muitas vezes nós botamos tudo fora por não ouvir a voz do Espírito Santo. Por acharmos que conhecemos a Bíblia de capa a capa, o diabo também conhece e sabe como nos enredar. É por isso que a igreja de Jesus ficou doente. Sabe por quê? Porque não se atemos a isso. Eis que te digo, assim digo eu, e o Senhor não está falando nada. Quando Deus fala, Ele testifica. Glória a Deus. Jesus disse: porque está escrito, ao Senhor teu Deus adorarás, e só a Ele darás culto.
Com isso deixou o diabo, e eis que vieram os anjos e serviram. Tem muita gente que diz: ai meu Deus, eu não consigo me livrar desse demônio. Mas não vai conseguir mesmo, estar alimentando ele. Porque quando tu vencer na palavra, ele vai sair. Aí os anjos vão te servir. Fora disso, ele vai te atormentar de dia e de noite. Você está em pecado. Você tem pacto com o trono dele de iniquidade. Você se move conforme a sua necessidade, conforme a sua palavra. Quando Maria falou: eis aqui a tua serva, cumpre em mim segundo a tua vontade. E muitas vezes nós dizemos: Senhor, eis-me aqui, cumpra em mim o meu querer, o meu efetuar. Deus não faz isso. Sabe o que é isso? Isso é uma atitude de filhos que foram independentes, porque não depende do Senhor, não ouve a voz do Pai. Você sabia que muitos homens e mulheres de Deus não conseguem ouvir a voz do Espírito Santo porque nunca ouviram a voz dos seus pais biológicos? Como eu vou ouvir a voz do meu pai? A desonra traz esse manto. Porque filho que não ouviu pai e mãe dificilmente vai ouvir a Deus. Porque é filho independente. Satanás, ele sabe aonde ele nos prende. Muitas vezes a gente ora e ora e ora e diz: Senhor, o que está acontecendo? Gente, princípio de Deus, mandamento de Deus, está ligado no trono de iniquidade. Tem que cortar, tem que tirar, tem que arrancar. Sabe o que Satanás disse para Adão e Eva? O dia que vocês comerem, vocês serão igual a Deus. Vocês vão conhecer o bem e o mal. A independência aqui, eu sendo liberada. Vão, façam o que vocês quiserem. Vocês não precisam ficar dando ouvido para esse Deus aí. Quem disse que esse Deus existe? Quem disse que pastor tem que nos conduzir? Quem disse que nós temos que escutar homens? Aonde está escrito isso? A independência tem matado os filhos de Deus. E sabe aonde eu e você começamos isso? Porque tudo que eu vou falar eu fiz. Porque eu gosto muito da confissão pública. Porque eu não fico presa com ninguém. Ele não vai ficar com nenhuma unha. Vou levar tudo. Sabe onde é que eu e você começamos? Quando eu fizer 18 anos, eu quero sumir dessa casa. Alguém falou isso um dia? Não, né? Isso são atitudes de filhos que desonraram pai e mãe. Eu não vejo a hora de sumir desse inferno, dessa casa. Eu não vejo a hora de ter 18 anos. Eu não vejo a hora de casar. Eu não vejo a hora de conquistar alguma coisa para mim. Eu não vejo a hora de me livrar de vocês, seus velhos ranzinzas. A independência leva eu e você a termos uma falsa liberdade que se torna libertinagem. Você sabia que a independência, ela castra a audição? Porque o pai e a mãe muitas vezes diziam para nós o quê? Não vai. Entrava aqui, saía aqui. Hoje a liderança. Eu sei que eu estou lidando com líderes, amém, queridos? Mas nós estamos aqui olhando o nosso passado, porque todos nós temos que ter alguém para nos liderar, sim. Não somos independentes. Aí as pessoas falam para a gente: faz assim. Quem ele pensa que é para me mandar? Sabe por que que muitos homens e mulheres têm líderes que estão ali, ó, forjando, forjando? Porque Deus está te dando uma oportunidade de honra.
Honra os teus pais espirituais. Aprende aquilo que você não aprendeu lá fora. Deus dá oportunidade para nós todos os dias. Mas o filho rebelde, ele não quer. Porque a próxima atitude de um filho independente é a rebeldia. Ele começa a se rebelar. O filho pródigo foi um exemplo desse. Pai, me dá meus bens tudo. Dá tudo que é meu. Glória a Deus que Deus é bom. Que ele levou, digamos assim, trazendo para nós hoje. A gente sai com as coisas terrenas, porque as eternas ele nos devolve quando nós voltamos arrependidos. Porque quando o filho pródigo voltou, tinha anel, tinha sandália, tinha tudo prontinho de novo. É nós que muitas vezes não queremos dar mais nada. Esse aqui voltou, mas que se lasque, não tem mais lugar aqui. Não. Quando os filhos rebeldes voltam, quando os patinhos feios chegam, ai meu Deus, o que, que veio fazer aqui? Saiu daqui, pensa que vai ocupar o mesmo lugar. Se Deus quiser, Deus vai colocar. Ele é Pai. É o Pai que estabelece o filho. Aí a igreja não faz festa. A igreja fica arrepiada, lá vem aquela praga de novo. Ai, Jesus, quando o pastor Luiz disse, ó, vai encher a igreja de vocês de patinho feio, eu tive que buscar Deus para dizer um amém, amém, Jesus, amém. Porque não é fácil. Tu sabes, Senhor, tu sabes. Sabe quem fez a festa quando o filho pródigo voltou? Os servos. O pai disse, prepara a festa, os servos. É a igreja que tem que festejar quando entra o filho pródigo. Mas a igreja nem a porta abre, deixa na rua. Por isso que eles não entram de tanta condenação, com medo e vergonha do que vão ouvir agora. A igreja está na rua querendo entrar, mas muitas vezes eu e você, como pastores e pastoras, não queremos que eles entrem. Vamos fazer a festa, porque a Bíblia diz que tem festa no céu quando o pecador se arrepende. Eu só imagino como foi a festa no céu o dia que eu me converti. Foi um milagre. Deus puro na terra. Glória a Deus. A rebeldia, querida, ela faz eu e você, na nossa adolescência, na nossa juventude, a cometer muitos pecados ocultos. O que, que a gente começa a fazer? Eu, pelo menos, namorava escondido. Quanto a você, não sei. Com o Chico, claro, né, gente? É uma coisa linda. Ele tinha cabelo na época. Então, ele só tinha cabelo, hoje ele tem sabedoria e unção. É Deus. Uhul. É glória. Porque a Bíblia diz que o óleo vai descendo pela barba. Não quer dizer se tem cabelo ou não tem cabelo. É sobre a cabeça. Amém, queridos? Tá pipocando, né? A gente ri, mas o Espírito Santo está levando nós a lá onde, ó. Quantas vezes você bebeu, você fumou, você se drogou, escondido dos seus pais. Desonra. Porque eu namorava ao pé do morro, ninguém sabia. A minha mãe não sabia, mas a vizinhança toda sabia. Que vergonha. Ó, a filha do fulano. Ó, a filha do Beltrano. Que vergonha.
Que vergonha, gente. Ah, se o muro falasse. Ele ia expor o Chico se falasse. Queridos, a rebeldia leva a gente a pegar mentira, a gente mente descaradamente. Quantas vezes eu e você ainda hoje? Alô, a mãe está aí? Diz que a mãe não está. Mulheres de Deus, diz que a mãe não está. Estamos tão saturados às vezes, sobrecarregados com a igreja, muitas vezes. Ai, diz que eu não estou. E sabe quem é o pai da mentira? Foi por isso que ele quis roubar a identidade e a paternidade. Porque ele não se contentou em não ser pai de nada. Porque Deus é o pai da eternidade, ele é o pai da mentira. Ele é pai, ele tem filho. E são os filhos iníquos. Queridos, a rebeldia. A rebeldia, ela nos leva também a fazer pecados de pornografia, masturbação. Queridos, quantas vezes nós nos prostituímos dentro da casa dos meus pais? Que desonra. Não honrando a casa do pai. E aí não entendemos hoje porque tanto pecado de imoralidade na igreja. Nós não honramos a casa do nosso pai. Vão refletindo, amém, queridos? Pela misericórdia. Glória a Deus que a misericórdia do Senhor são a causa de eu e você não sermos consumidos. Você sabia que a rebeldia causa cegueira? Um filho rebelde, ele não enxerga mais nada. Ele simplesmente quer viver o que ele escolheu para viver. E agora, traz agora para a sua vida. Como liderança, como pastor, como filho de Deus. Eu tenho um exemplo aqui para botar. 1 Samuel 15:23, Saul, porque a rebelião é como um pecado de feitiçaria. Gente, nós no mundo, quando nós éramos jovens, nós ficamos encantados, enfeitiçados, obstinados. Eu quero dizer para vocês, pecado confessado, pecado perdoado. Agora, quantos daqui já confessaram esse pecado específico, assim, sabendo de tudo isso? E mais um pouco que nós vamos chegar. Saul era um líder sem limite. Sabe o que ele fez? Eu não vou esperar Samuel chegar. Se ele pode fazer, eu também posso. Se ele é ungido, eu também sou. Sabe o que a gente fica? Leproso. Saul era um líder sem foco. Quando ele viu que o povo se espalhava, ele não estava olhando para o autor e o consumador da fé. Muitas vezes, quando a gente vê que a coisa está meio, vamos dar um jeitinho. Perdemos o foco da cruz e vamos fazer do nosso jeito, como já tem sido falado até aqui. Rebelião, espera. Te aquieta. Saul foi obstinado. Saul negociou com Satanás quando ele foi enviado para matar o rei Agag e todo o seu povo, não poupar nada. O que, que ele fez? Poupou Agag, os melhores bois, as melhores ovelhas, trouxe tudo que era de melhor. Era rei, mas não tinha mais unção. Se nós olharmos para Davi, ele desonrou a Deus.
Ele desonrou o seu exército. Ele desonrou os seus filhos. Ele desonrou os amigos e ele desonrou a Betseba. Ele não pensou em nada. E isso trouxe uma consequência sobre a casa dele. A sua filha foi estuprada. Ele perdeu 4 filhos. Porque quando o profeta chegou para ele e confrontou ele no pecado, o que, que ele disse? Que seja restituído 4 vezes mais. E foi 4 vezes mais, 4 filhos. O nosso pecado de desonra, ele traz morte sobre a nossa descendência. Malaquias 4:5 diz assim, para nos alegrar, né? Glória a Deus pelo Espírito Santo. Eis que eu enviarei o profeta Elias, antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. Ele converterá o coração dos pais aos filhos, e o coração dos filhos aos seus pais, para que eu não venha e fira a terra com maldição. Queridos, eu e você já fizemos muito conserto com os nossos filhos. Já sentamos com os nossos filhos e dissemos: nos perdoa, filho, erramos. Mas eu e você já fizemos isso com os nossos pais. Essa palavra é para nós como filhos também, para que Deus não venha e fira a terra com maldição. Ele quer curar. Ele quer curar a descendência. Ele quer curar a igreja. Ele quer curar eu. Ele quer curar você. Pastora, você não conheceu meus pais. É difícil, foi difícil para honrar eles. Eu sei, queridos, e Deus também sabe. Só que hoje nós estamos num lugar em Deus que nós temos que remir isso. Deus está nos dando essa oportunidade de remissão, confissão. Não falamos que eis que tudo se fez novo? Porque justificamos que eles não foram bons pais. Precisamos confessar o nosso pecado, independente se for o bom ou o mau. Nós precisamos reconhecer a nossa falha, a nossa iniquidade. Dá para obedecer sem honrar, mas não dá para honrar sem obedecer. Tem pessoas que dizem assim: ah, eu amo o apóstolo Luiz Hermínio, eu honro ele, mas não obedece nada. Falo dele porque estamos aqui, né? Debaixo desse manto. Não, eu honro esse homem. Mas no coração não obedece. Pode até fazer, mas não é honra. Porque quando eu e você, nós éramos crianças que os nossos pais diziam assim: fulano, vai lá pro pai, busca aquilo. Até íamos com medo de apanhar. Por que que ele não vai? Fica lá dormindo, fica mandando eu. Não obedeceu? Obedeceu. Porém não honrou. E na igreja tem muita obediência e pouca honra. Se eu sou o pai, aonde está a minha honra? Diz o Senhor. Porque se eu não consigo honrar os meus pais, se eu não consigo honrar a minha liderança, eu não honro a Deus. Estou entronizada no trono de iniquidade. E o diabo nos atormentando. Temos aqui um exemplo, Mateus 21:28. Um homem tinha 2 filhos, chegando-se o primeiro disse: filho, vai hoje trabalhar na vinha? Ele respondeu: sim, senhor, porém não foi. Dirigindo-se ao segundo disse-lhe a mesma coisa, mas este respondeu: não quero. Depois, arrependido, foi. Qual dos dois fez a vontade do pai? Sabe, queridos, muitas vezes eu e você só dizemos amém. Amém, Jesus. Oh, amém, amém. Confirmamos no mundo espiritual. Isso não quer dizer nada. Porque falamos amém para tantas coisas, porém não concluímos elas. A Bíblia diz: adorarás somente o Senhor teu Deus. Amém. E não adoramos. Assim a gente fazia com os nossos pais. Sim, senhor. Eu sou da época do sim, senhor. Roseli, senhor.
Que senhor? Senhor nada. Você sabia que a raiz da religiosidade está ligada ao desonra aos pais? E isso nós fomos gerando nos nossos filhos, nos filhos, autoritarismo. Porque filho independente, filho rebelde vai se tornar um filho autoritário, um marido autoritário ou um líder autoritário. Porque é ele que manda. Pai fala, filho obedece. Faz o que eu faço, faz o que eu mando, mas não faz o que eu faço. Vai sobrar para as mulheres também, tá, gente? Prepara o teu coração, mulher. Tem uma palavra para ti. Eu só preciso de tempo, Jesus. Ou ele se torna um líder autoritário, ou ele se torna um líder omisso. Porque eu não quero ser igual ao meu pai. Já está falando mal do pai. Eu não quero ser igual a ele. Já está desonrando ele. A outra atitude dos filhos que desonram os pais é a fuga. Eu não sei quanto a você, mas quantos que fugiram dos estudos, matando aula? Pai e a mãe suando ali, ó. Suando e investindo para dar o melhor. Porque na época a quarta série era o melhor, né? É, Jesus. É. Pastor, eu tenho a mesma idade que tu, pastor. Nós somos a mesma. Nós não honrávamos os esforços deles. Enquanto eles investiam em nós, nem que fosse com saco de arroz. Porque muitas vezes eu dizia: que miséria, que pobreza desgraçada. Levar material em saco de arroz. Quando eu entendi a desonra aos pais, sabe o que o Espírito Santo disse para mim? Sua ingrata, sua incrédula, o arroz tu havia comido. Isso é verdade, Jesus. Eu sempre reclamava. Poxa, eu queria ser tanta coisa. Com essa desonra, só Jesus. Só o Espírito Santo. Fugíamos da correção, porque filho que está em pecado de desonra, ele não quer ficar muito pertinho do pai, não. Porque ele sabe que ele está em pecado, ele cometeu pecado. E parece que os pais olham para a gente e já sabem. E aí começa a se afastar, começa a fugir. É a realidade hoje. O adolescente com 14, 12 anos já não fica mais na mesa com o pai. Ele já começa a achar o seu cantinho. E assim somos nós muitas vezes como líderes. Quando nós sabemos que estamos pecando, ah, não vou chegar muito perto, porque vai que levanta um profeta. Ah, começamos a nos esconder, começamos a fugir. Quando alguém encara bem no nosso olho, já dá aquele calafrio e diz: meu Deus, agora ele vai me revelar. É porque eu e você só queremos revelação de bênção. Agora, quando é para confessar e botar o nosso pecado à vista, nós não queremos. Queridos, deixa eu dizer uma coisa para vocês. Se você não confessar, Deus vai expor. Deus vai expor. Pecado oculto, Deus vai expor. Porque a Bíblia diz que nada fica em oculto. Nada. Eu estou falando de desonra, amém? É por isso que quando o pastor diz assim: ó, oh, fulano, eu quero falar contigo amanhã. Some os dois meses da igreja. Vou ver se ele me esquece. E aí quando o pastor vai atrás, ó, fala com a minha mão: tô com pressa, pastor. Peraí, até amanhã. Porque nós éramos acostumados a fazer isso com o pai e com a mãe. Eu volto outra hora, marco outra horinha. A hora vai chegar. Por isso que filhos que fugiram dos pais
tem dificuldade de ter a comunhão com o Espírito Santo. Como é que eu vou ter intimidade com o Espírito Santo? Se eu nunca quis estar ali, ó, ouvindo o que eu tinha que ouvir do meu pai. Amém, queridos? Também fugiremos do nosso chamado, da submissão. Sabe por que a gente foge? Porque a gente tem medo de ser exposto, rejeitado, envergonhado, por nos acharmos indignos, ficamos perdidos. Quando o Senhor chamou Adão, Deus sabia onde é que ele estava, o pai sabia onde é que o filho estava. Deus sabe aonde eu e você estamos. E o pai diz assim: onde estás? Meu Deus, ele me achou. Agora ele me achou. O pai não chegou para ele e disse: vem cá, seu miserável. Vou te arrebentar todinho. Não. O pai dialogou com ele. Meu filho, quem disse para ti que tu estava nu? Pois é. Então vai ser assim, assim, assim. Mas o pai não abandona. Nós, quem abandona é os filhos. O pai nunca abandona. Ele nunca nos deixa. Queridos, Provérbios 20:20 diz assim: o que amaldiçoa seu pai ou a sua mãe, apagar-se-á a sua lâmpada e ficará em densas trevas. E aí, queridos, nós hoje, pastores ungidos, glória a Deus que somos, amém, queridos? Lâmpada para os meus pés é a tua palavra. Só que agora é com LED, né? Tem um monte de luzinha, não tem? É assim? Mas tem uma queimadinha que é a desonra aos pais. Então, em algum lugar na minha vida, nessa área, eu estou em densas trevas, porque essa lâmpada está apagada. Ela está queimada. Adianta ter tantas lâmpadas aqui e só umas duas, três acesas? Não dá, queridos. Isso nos fala de pessoas que têm a palavra, mas não vivem à luz da palavra. Dizem que Deus é pai, mas vivem como bastardos. Não conseguem muitas vezes ter uma profissão, vive mudando de emprego, de cidade em cidade, começam tudo e não terminam nada. Vivem desanimados. Sabe aquele filho que chega, está difícil, não aguento mais. Meu Deus, parece que não tem uma luz na palavra de Deus nesse sentido. Provérbios 30:17 nos diz: os olhos de quem zomba de seu pai e despreza a obediência da mãe serão arrancados pelos corvos no vale e devorados pelos urubus. Como tem pessoas sem olhos hoje, vamos dizer assim, só está com essas duas bolotas preta, azul, só para enfeitar, mas os olhos espirituais já foram arrancados. Porque lembra que eu falei que a rebeldia ela causa cegueira? Então o filho que zombou de pai e mãe e despreza a obediência da mãe, os olhos serão arrancados, né? Filhos que muitas vezes olharam para o seu pai e disseram: tu és igual o meu avô, tu bebe para ter coragem na vida, porque homem tu não é. Tocando na masculinidade do seu pai. Eu nunca tive um pai, pai que nem tu eu não deveria ter tido. Nenhuma casa tu me desse. São alguns exemplos para você deixar o Espírito Santo ir. Tu nunca me ensinasse nada. Se eu sou o que sou, se eu virei isso aqui por causa de ti. Nós zombamos dos nossos pais e ainda desprezamos a obediência da mãe. Quantas filhas e filhos olharam para sua mãe e vendo que seu pai não era aquilo tudo, porque o julgamento vai ser de Deus, e olharam para a mãe e disseram o quê? Tu és uma tola mesmo, fica aí se arrebentando com esse homem não vale nada, eu não sei porque que tu vive com ele. Uma das coisas que eu trago das mulheres antigas, elas não tinham Jesus, mas de alguma forma elas eram submissas. De uma forma até meia, mas elas cumpriam o princípio.
pelo menos é o que eu trago, de bom, de algumas das minhas. Agora eu e você, mulheres, vamos chegar ali. Então, filhos que não possuem uma revelação da palavra de Deus, esses filhos que estão com os olhos arrancados, eles não têm revelação da palavra. Porque assim, ó, sabe aquela coisa? Você olha aquele versículo, salta nos teus olhos, e aí você diz, mas por que comigo não é assim? Pede esses olhos aí. Pede para Deus colocar hoje. Abrir essa visão. E geralmente esses filhos, eles vão começar a viver o mesmo comportamento do pai ou da mãe. Você já viu isso? Critica o que o pai fez, critica o que a mãe fez, porém, está fazendo a mesma coisa. Não enxerga, só enxerga o defeito do outro, não enxerga o seu defeito. Não olha para si e diz, meu Deus, eu estou fazendo igual. Esses filhos geralmente vivem de igreja em igreja. Ah, essa eu não gostei. Essa é de pobre. Gente, Jesus começou a igreja com 8 no Antigo Testamento. E depois ele disse, onde tiver 2 ou 3, ali eu estou. Se tiver 2, é igreja. Outros são críticos, não concordam com nada, passam de ministério em ministério. Sabe aquele líder, aquele filho que chega para você e diz assim, pastor, Deus falou comigo hoje, hoje eu sou evangelista. Que bênção, meu filho, glória a Deus. Vai lá com o líder do evangelismo, tá. Passa uma semana, pastor, Deus falou comigo, Deus falou comigo, agora eu vou arrebentar na palavra do seu mestre. Bem, querido, então procura um grupo de ensino, vem fazer o discipulado, né? Uma semana depois, lá vem ele de novo. Pastor, Deus me deu uma revelação. Deus me chamou para ser apóstolo agora. Daqui a pouco está em Codeus. Sabe quem era a quarta pessoa, digamos assim, da Trindade? O pai da mentira. Quando eu falo Trindade, é aquela hierarquia, digamos assim, né? Aí tem gente que quer ser. Queridos, um filho que desonrou seu pai e desprezou a sua mãe, dificilmente vai conseguir amar a sua esposa como Cristo ama a igreja. Como você vai dar o amor para a sua esposa que você não deu para a sua mãe, filho? E aí um filho que não honra a sua esposa, que não ama a esposa como Cristo ama a igreja, você acha, querido, que você vai conseguir amar a igreja? A respeitar ela? Filhas que desonraram sua mãe. Essas mulheres, estou falando para as pastoras, mulheres de Deus, liderança nesse lugar, porque você é uma semente. Geralmente essas mulheres que desonraram pai e mãe, elas vão ter dificuldade com a figura feminina, com outra pastora, não vão se sujeitar. Quantas casas de recuperação de mulheres você conhece que tem? Dá para contar nos dedos, né? Agora pergunta, mulher, por quê? Porque eu e você não somos fracas. Nós temos força para botar no mundo. Porém, quem ela pensa que ela é? Ela não é minha mãe? Porque assim você agia com a sua mãe, você competia com ela, você queria ser a mãe e botava sua mãe no lugar da filha. Sabe aquela conversa assim, mãe, faz assim, mãe, tu não sabe fazer nada. Meu Deus, mulher,
É isso aí que acontece hoje. Você desonrando sua mãe. Por que que ela não lava a louça? Por que que ela tem que me chamar para lavar? Eu sou filha. Ela é que é casada com meu pai, ela é que tem que fazer. Queridas, você sabe por quê? Que muitas mulheres têm essas atitudes. Elas querem ser autoridade da casa, da igreja. Onde o Senhor falou para mim, ministro o coração delas. Pastor Luiz liberou uma palavra sobre a minha vida também. Glória a Deus por esse pai espiritual. Um dia ele disse, pastora Rose, a partir de hoje tu não serás mais Débora. Tu serás Noemi. Aí na hora, eu e a Rose aqui, né? Meu Deus, Noemi, a velha. Ai, não podia ser a Ruth. Bem nada, né? Mas amém, recebi. Sabe aquela coisa? Noemi, mas na hora veio a velha. Pastor Juscelio ontem ministrou muito sobre as mulheres. Amei. Mas uma coisa eu quero dizer para você, mulher. Eu não posso ficar com isso aqui. Vocês se alegrem, né? Mas é para se alegrar mesmo, em nome de Jesus. A Débora, ela foi para a guerra, foi na frente, beleza. Mas quem foi para os heróis da fé foi Baraque. Vocês entenderam, mulheres? Guerreia, luta, mas a glória não é sua, é do seu esposo. Eu tenho autoridade para falar isso. Eu sei de onde Deus me tirou. Muitas mulheres, sabe por que eu falo isso para você, pastora? Porque você é uma geradora. E você vai gerar segundo a sua espécie. Muitas mulheres hoje, elas entendem que elas não precisam dos homens mais. Eu não preciso de homem. Homem no ministério também não precisa, pode ser só eu e acabou. Vocês sabem aonde foi estabelecido com muita força essa situação, esse principado, digamos assim, vamos começar lá, em Agar. Quando Agar viu que concebeu, o que que ela fez? Desprezou a sua senhora. Manto. E aí quando ela viu que ela começou a desprezar, ela viu que ela começou a desprezar. A Sara começou a apertar Agar. Começou a querer botar Agar no lugar dela. O que que Agar fez? Sumiu pro deserto. Eu não fico nessa igreja. Eu não fico embaixo da autoridade dessa mulher. Eu não fico embaixo da autoridade desse homem. Eu vou viver a minha vida independente com o meu ministério. Não! Não! Sabe por que que não? Porque Deus mandou um anjo atrás de Agar. Volta! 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 Volta!
volta. Volta. Eu não sei direito. Os pastores aqui me ajudam. É 13, 14 anos, eu não sei que... Pastor, vou embora, né, pastor? Tem muita coisa ainda. Agora que eu comecei aqui, agora que tá ficando bom, gente. 13 ou 14 anos até que Sara engravidasse, que nascesse. Quando Sara engravida, Isaac nasce. Agora Abraão despede Agar. Agora vai. Mas era o homem que estava liberando. Agora tu vai, porque Deus vai te abençoar. Mas agora tu aprendeu a submissão. Mulher, quando tu aprender a submissão, Deus vai te liberar. Foi restaurada. Sabe onde Eva ganhou a cura? Quando o Senhor disse para ela: o teu desejo será para o teu marido. O que estás falando, pastora? O dia que o Espírito Santo falou isso para mim, eu disse: demora. Ah, demora. Sabe por quê? Porque o meu conceito de submissão, sabe qual era? Era de... Sabe aquela coisa de escravizar? E eu dizia: Espírito Santo, eu não posso, esse homem já me escravizou que chega. Esse homem já me feriu que chega. Olha só. Aí o Espírito Santo dizia assim para mim: eu não tenho prazer em escravizar uma filha minha. A tua escravidão é tu mesmo que chama. Por causa da tua insubmissão. Gente, não teve como eu não me render. Mulher, se tu está se sentindo escrava, se tu está te sentindo assim, analisa a tua honra. É isso aí, pastoras. Vocês vão gerar segundo o coração de Deus, segundo a vontade de Deus. E não mais segundo o padrão da rainha dos céus. Deixa eu falar algo para vocês. Marcos 6,14. Nós temos a história de uma mulher, a Herodias, e o profeta João Batista. Ele foi enviado por Deus para restaurar, para falar do arrependimento, para denunciar o pecado. E ele chegou para Herodes e disse: o que é que tu estás fazendo casado com a esposa do teu irmão? Tu está em pecado. Quando esse confronto veio para Herodes, quando o pecado dele veio, quem é que começou a se levantar? Quem é que a Bíblia diz que espiava e tentava matar João Batista? Herodes? Herodias queria matar João Batista. Sabe por que Herodias queria matar João Batista? Porque ela estava perdendo o governo da casa. Eu vou dar fim nesse miserável. Quem ele pensa que é para chegar aqui dentro da minha casa e dizer que ele é que manda? Porque Herodes estava dando ouvidos à voz do profeta. Sabe o que eu quero dizer para vocês, mulheres? João Batista representa o governo de Cristo. Cristo é o cabeça da igreja. Só que a Bíblia também diz que Cristo é o cabeça de todo homem. Quando uma mulher não se sujeita ao governo do seu marido,
Sabe aonde a cabeça do profeta foi parar? Quando a mulher não se sujeita para o seu marido. Sabe por que você está cansada? Porque você carrega a cabeça de Cristo na bandeja e a cabeça do seu marido. Mulher que não entende o governo do masculino, ela não entende o governo de Cristo, ela não entende que foi o Senhor que estabeleceu ele como cabeça, automaticamente ela carrega duas cabeças. E ela é descabeçada. E o homem é um homem, é um corpo desgovernado. Mulheres, meu Deus, vocês estão entendendo, mulheres? Não te desespera, que nós já vamos orar. Eu quero que você entenda no Espírito. É por isso que você está cansada. É por isso que você está sobrecarregada. E muitos homens querem ir para esse lugar de governo, porém eles não estão achando esse lugar de governo, porque eles estão sem cabeça. Porque você não deixa ele assumir esse lugar. E a Bíblia diz que a glória, o homem é a glória e a imagem de Deus, e a mulher é a glória do homem. A glória de Deus, ela se manifesta no homem. Mas se a mulher está na frente, essa glória ela não resplandece. Essa imagem ela não aparece. É ofuscada. Sai da frente e deixa ele brilhar. Deixa ele andar. É por isso que muitas mulheres têm morrido, estão enfermas com depressão. Não, sai desse lugar. Vem pra cá, mulher, vem. Vem pra cá, mulher. Vem pra cá, mulher. Sai desse lugar. Sai desse trono. Pode vir pra cá, mulher. Que eu sei que não era essa palavra que a pastora ia pregar. Eu sei que essa não tá na apostila. Eu sei que essa palavra é rema para esse momento. Pode vir pra cá, as mulheres. Deus sabe ainda quem edifica a casa ainda é uma mulher. É Deus que é mulher, que a mulher ainda edifica a casa. Foi essa pessoa que Deus escolheu para edificar a casa. E eu sei que essa palavra não era essa que a pastora ia ministrar. Por isso, deixa a mulher, Deus fazer o que Ele quer fazer. Eu quero que você se renda. Eu quero que você entenda que você é a coroa do seu marido. Mas se você é a coroa, quem tem que estar no trono é Ele. Vamos adorar o Senhor. Eu preciso adorar o Senhor. Quando meu eu
Senhor. Comigo e se misturar com as águas do rio, então subirei como Naamã curado. Só um pouquinho. Eu abro mão. Cheiria de cantar a maná. Amados, se nós entendermos nessa manhã o que Deus está fazendo aqui, enquanto eu vi o pessoal vindo aqui trazendo essa oferta, o Senhor falava ao meu espírito, essa oferta de manhã é uma oferta remidora. Deus está remendo nesses dias algo que a igreja do Brasil tinha perdido. Sabe por que que o inferno tem avançado tanto nesses dias com decretos de morte? Porque a igreja tirou a autoridade do noivo. Quando os homens dessa nação, quando os líderes, os pastores, cheira de cantar a manai, se colocaram debaixo desse manto de Acabe. Mas Deus nesses dias está restaurando a autoridade da igreja. Deus está colocando na mão dos líderes dessa nação a chave de Davi, e essa chave é a autoridade. Então, por favor, nessa manhã, como um ato profético e remidor, saia do teu lugar e traga uma oferta remidora até o altar. E o meu orgulho descer comigo e se misturar com as águas do rio, então subirei como Naamã curado. Eu abro mão. Sobre as suas esposas, estende a mão sobre a sua adjuntora, estende a mão sobre as filhas de Israel, estende a sua mão sobre essa geração, meu Deus. Oh! Descer
separamos cada osso com o seu osso. Nós declaramos a ordem de Deus no corpo de Cristo. A ordem de Deus no corpo de Cristo. Nós declaramos a ordem de Deus no corpo de Cristo. A ordem de Deus no corpo de Cristo. A ordem de Deus no corpo de Cristo. Meu Deus, Shoriyalama.